Nessa quarta e derradeira cartinha, esse nego vai contar um pouco mais do que passou no último encarne e de que forma, andando pela, pelejando para colocar nas palavras um ensinamento de que tive, de maneira que tudo que passei seja a boa nova que traz paz, amor e caridade. Não me resta muito que falar depois do meu retorno na, da aldeia, onde cheguei encomendado para a morte, onde fui curado pelas mãos bem-fazejas de uma índia que meu preconceito chamava de inimiga. Assim como aconteceu com o samaritano, que todo mundo, todo mundo julgava ser ruim, eu julgava nossos irmãos que viviam em aldeia, envenenado pelo ódio do branco que entrava na senzala e dizia o que o negro tinha que pensar e até o que o negro tinha que querer. Meus anos se passaram, e na minha labuta eterna de servir o branco, sem esperança de liberdade. Mesmo porque... Para um nego que não teve nada, quando fica velho, de que serve a liberdade? Aprendi a comer resto de sinhozinho e fazer das migalhas o manjar mais delicioso, porque dentro de mim eu tinha a alegria de estar vivo. De domingo, os brancos nos forçavam até a ir na missa. O não entendia aquelas quase nada que aquela... aquele padre falava de costa para o povo e quando subia no tal do púrpito, o um lugar reservado para os pretos não. Num... Era tão longe nos fundos que nem se ouvia nem se entendia o linguajar do padre. Uma vez até cheguei perto do padre e fui pedir para esclarecer uma ideia da liturgia eu não tinha, que eu não tinha entendido. Levei as costas. Saí para lá. Sai para lá, nego sem alma. Se vocês não entendem a palavra de Deus, é porque você não tem o merecimento da boa nova do céu prometido pelo Evangelho. Aquilo me amargou por dentro, passei anos matutando. Mas se Deus é bom, hein? Então ele há de receber também os negros no céu, no reino. Uma noite muito fria de junho, quando já fraquejava as pernas do negro, já era, menino, já era velhinho, de friagem, deitei e ali fui perdendo os sentidos. Nessas horas não tinha quem acudisse o um negro velho. Tava todo mundo quentinho nas suas casas. O negro já tinha vivido tudo nessa vida, aprendido de tudo, e ali, deitado em cima de um tronco de madeira, o negro desfaleceu. Nessa hora, minha consciência já estava com Deus, embora meu coração ainda fraquinho estivesse quase parando de vez. Dois homens troncundos vieram pegar um monte de madeira e eu, de uma vez, no escuro, levaram numa carroça e jogaram uma fogueira a umas léguas dali. O corpo do nego tinha sido confundido com as madeiras e ali ardeu já sem vida. Uns tempos depois, o nego acordou todo com saúde num lugar de luz e uma dona muito formosa me acordou e disse, Joaquim, é hora de acordar e ir buscar as pessoas para a sala de cura. Nego foi com um grupo de boas almas a um lugar muito escuro, muito feio, muito triste. E ali estava, há muito tempo, uma alma sofrida que, agora, pela minha mão, ia poder subir para o espaço de luz onde agora eu vivia. Era a alma do Padre que um dia me distratou e disse que eu não merecia Deus. E agora, pela lei divina, eu entrava de mão dada com Ele nas paragens dos orbes superiores que nos elevam ao seio do Criador. Com essas palavras me despeço e deixo nessas quatro cartinhas meu evangelho pessoal. Tal como os evangelistas plantaram a semente da bondade no mundo, mesmo que mal regada pelos homens, eu planto nas minhas cartinhas essa flor de lírio que se chama paz, amor e caridade. Deus vos guie, meus filhos.